A importância de trazer formação é porque essas crianças, elas que são o futuro, né? Elas que são os artistas e a plateia do futuro, né? Elas que vão criar, elas que vão consumir e, ao mesmo tempo, você está proporcionando uma formação humana, um desenvolvimento de percepções, né, das nossas percepções, porque a arte, a música, ela promove muito o desenvolvimento das percepções, né, a percepção estética, a percepção auditiva, a percepção sensorial, afetiva, que a arte promove, e então isso proporciona uma formação completa, humana, né, isso é essencial. É que a gente... A importância dos festivais na cidade, mais do que realizar as ações culturais, que por si só já se justifica, também tem uma força muito, muito importante com as formações. Formar público, formar profissionais para atuar no segmento. Então, a experiência da oficina de elaboração de projetos vem muito nesse sentido. Hoje, a quantidade de alunos que a gente tem, por exemplo, cada aluno vai sair com um projeto escrito. Então, isso já é uma repercussão, um desdobramento do festival. A contribuição é muito grande, assim. Eu estava até comentando que o meu primeiro curso de gestão cultural foi pela UNB, eu fiz aqui na escola. Então agora eu estou voltando, podendo ter essa possibilidade de mediar essa troca de experiências, essa produção de reflexões coletivas sobre a elaboração de projetos. Então está sendo muito massa. O violão é talvez o instrumento mais brasileiro do mundo e o instrumento que a gente mais ama, né? O Brasil tudo tem violão, então... Violão tem que estar em tudo. Tem que estar em tudo. A vida sem violão não dá. Eu lembro demais da oficina de... Eu era o coordenador das oficinas aqui. Na época do Toninho Horta veio da prática de conjunto e foi assim, um encontro maravilhoso, surreal. Foi bacana pra mim. Bom demais a gente poder estar aqui passando conhecimento, dividindo conhecimento. É maravilhoso. Cara, eu acho fantástico, né? Poder passar um pouco disso, né? Plantar essa semente, né? Da discotecagem para essas crianças. Tem adultos e tem, né, coordenadores aqui da escola participando, né, do curso. Então, para mim, é fantástico. Eu fico realmente muito... É muito gratificante. Para mim, é muito representativo eu estar agora aqui, podendo estar ensinando, né? Eu participei como artista, como, né, baterista, como técnico de som já, agora estando aqui como professor, né, podendo passar esse resumo, né, porque ser DJ para mim é um resumo de tudo que eu já fiz na vida, assim, né. Pô, o sentimento de ensinar é muito bom, porque a gente traz um resgate da cultura popular brasileira através do ritmo, né, são ritmos da cultura popular brasileira que grandes artistas da música tocam, né? O Olodum, a Lia de Itamaracá, Gilberto Gil, entre outros, o samba, né? Então, do Cartola e de várias outras manifestações de samba. Então, estou trazendo um pouco de conhecimento desses ritmos que são tocados por grandes artistas para a comunidade de Pirinópolis. Isso é muito importante para a gente ter um conhecimento maior e valorizar mais a nossa própria cultura.